Senhor presidente, vereadores e vereadoras, internautas, telespectadores, boa tarde. Quero começar aqui falando sobre futebol. A gente hoje falou no pedido de informação sobre o Jaque e falamos também sobre o campo lá do Esperança. Uns dizem campo do abacateiro, outros dizem campo do carrapateiro, mas o importante é que tenha lá um campo para o pessoal praticar a sua área e seu esporte. Tem uma foto aí, por favor. Pode deixar ela um pouquinho. Essa foto aí eu fiz uma reunião juntamente com os moradores lá da região de Esperança, representando várias equipes lá da região de Esperança. Tinha pessoal do 1º de Maio, do Igarapés, Veranejal, Esperança, Nova Jacareí, Parque Imperial, Pedra Mar, então um pouquinho de cada local. Eles participaram da reunião com a gente, o Emerson Goulart, que está nos dando um grande apoio lá no Campo de Esperança, ele falou para a gente sobre a nova obra que será realizada, uma avenida. Pode passar aí, por favor, no próximo voto disso. Essa aí é a área, onde é o campo de futebol lá no Esperança. Lá vai abrir uma avenida que abre da Lucas Nogueira Garcês até a rua Padre Eugênio, lá no Jardim Jacinto, que vai desafogar toda aquela área ali de Esperança, de São João, vai ajudar muito a obra. Tem uma próxima foto? Essa aí já é a obra lá, está em todo vapor. Aí tem um mapa de como ficará a obra, como que vai ficar a avenida. Então, ela está em todo vapor. E falando novamente do campo, porque ali seria desapropriado o campo para passar a avenida. O que aconteceu? Juntamente com o Emerson Goulart, nós tivemos junto com o proprietário da área, porque lá é uma área particular. Lá não é a área da prefeitura, é uma área particular. E o proprietário nos cedeu um espaço para que continuamos com o campo lá. Então, foi muito importante a presença do Emerson, que debateu com o proprietário da área, e ele nos cedeu o espaço. Além de ceder o espaço no campo, que a gente vai virar ele, além de ceder o espaço, ele vai colocar para a gente lá um alambrado e colocar água lá para o pessoal. Então, já é um grande ganho para a comunidade. Para quem estava imaginando que perderíamos o campo, não, nós ganhamos muito mais benfeitorias com o campo. Então, quero agradecer ao Hermes Goulart, que tem nos dado um respaldo muito grande nas áreas de campo de futebol, das empresas que estão vindo para a nossa cidade. E a nossa próxima meta é o campo lá do Igarapés, que já estamos em estudo juntamente com os engenheiros, para a gente poder alambrar aquele campo e fazer um vestiário. Já estamos em estudo, já fizemos a medição, agora só estamos esperando a finalização de um empresário que irá nos ajudar. Quero falar agora, lá do Rio Comprido, tem uma foto aí, por favor? Aí, essa aí é a entrada do bairro, a nova rotatória que está sendo feita ali, a entrada da Estrada do Imperador. Estão asfaltando ali a Estrada do Imperador, está ficando muito bom a entrada, estão fazendo um acostamento novo para que possamos ir até a escola nova. Ali será inaugurada a nova escola. Pode passar, por favor? Isso aí é uma foto antiga da escola que a gente tem acompanhado dia a dia, e essa escola vai ser inaugurada. Isso, pode deixar essa foto. Essa aí já é a escola nova. Ela já está pronta, tá? Essa escola terá 10 salas de aula, sala de informática, sala de leitura, sanitário feminino e masculino e adaptado para deficientes, refeitório, cozinha, sala de professores e área administrativa. Será uma big de uma escola. Só estamos apenas finalizando o asfalto da Estrada do Imperador. Se Deus quiser, até o final desse mês, a escola será inaugurada, onde vai atender 600 crianças do 1º à 5ª série, tanto do Rio Comprido quanto do Jardim Santa Paula.
Então, será beneficiado toda a comunidade do nosso bairro do Rio Comprido e toda a comunidade de Santa Paula. E também, falando um pouquinho hoje sobre o Rio Comprido, estaremos fazendo uma reunião hoje, lá no Espaço Fênix, às 18h30, convido toda a comunidade. A gente vai falar sobre o novo itinerário do ônibus, do circular. Nós conseguimos, através do Departamento de Trânsito, do Transporte, JTU, conseguimos mudar o itinerário. O ônibus não entrará mais no Vila Branca. Só com esse novo itinerário, ganhará 10 minutos no trajeto do ônibus do Rio Comprido ao Balneário Paraíba. Então, convido os moradores do Rio Comprido de Santa Paula que participem conosco hoje, uma reunião lá no Espaço Fênix, na Rua Minas Gerais 133, tá? Para que possamos discutir um pouquinho mais sobre o novo itinerário do bairro. Eu quero um pedido que eu fiz lá na cidade de Salvador, por favor. Isso. Nós pedimos que seja instalado um farol ali com travessia elevada para facilitar ali na Avenida São Jorge, para a gente poder diminuir o fluxo de acidentes ali. Ali é um local muito perigoso. Então, solicitamos ao Departamento de Trânsito que seja instalado um farol com travessia elevada ali. Próxima foto. Nós solicitamos também a manutenção de tapa-buraco na Avenida Arari Siqueira Mascatello. Ela fica lá no Jardim do Portal, é a avenida principal da entrada do portal. E ali ao lado, na rua Genji Yamaguchi, também solicitamos para fazer o tapa-buraco, ok? Pode passar a próxima foto? Eu quero agradecer também o meio ambiente, um pedido nosso que foi atendido lá no Jardim Jacinto. Ele fez a limpeza e a capina da área de lazer lá na pracinha Tancredo Neves. Então, quero agradecer ao meio ambiente por ter nos atendido nosso pedido. Tem uma próxima foto? Isso aí também foi lá no Parque Nova América. Essa aí é aquela área de lazer ao lado da Escola Dorotóvio. Também nos atendeu, foi feita a limpeza e a capina. E agora nós iremos fazer a manutenção da quadra de areia. Iremos sim colocar areia lá e arrumar os refletores, que foi uma solicitação da comunidade, para que eles possam fazer um campeonato de areia lá. Então nós atenderemos o pedido de vocês. E semana que vem estaremos aí para arrumar os refletores e colocar a areia que vocês pediram. Próxima foto, por favor. Quero agradecer também, lá na rua Manuel Fernandes Agostinho, lá no Novo Jacareí, uma solicitação nossa de limpeza da calçada, e fizeram a limpeza, a comunidade lá está agradecida. Ok? Pessoal, eu quero agora aqui convidar a todos para amanhã a inauguração do novo Educa Mais. Tem uma foto aí, por favor. Amanhã será inaugurado o Educa Mais Esperança. Convido a toda a população ali do Esperança, do Jardim São Luís, Jardim do Portal, Nova Jacareí. Irá atender muito bem aquela comunidade, Terra de São João. Então, vai ajudar muito o Jardim Paulistano. Vai, olha, só para vocês imaginarem, lá vai ter uma creche, um IMEI, um MF, biblioteca, ginásio poliesportivo coberto, campo de futebol society e playground para as crianças. Então, pessoal, é um grande ganho para a comunidade ali da região de São João. Parabéns à administração por mais esse grande ganho aí. A Secretaria de Educação, que vai fazer um belíssimo trabalho, com certeza, lá naquela região de São João. Parabéns mais uma vez à administração por esse trabalho belíssimo que tem sido realizado aí, ok? Quero deixar meus contatos, por favor. Aí estão meus e-mails, Paulinho do Esporte, meu Facebook, meu telefone 3955-2211, 988-94-2211. Como eu sempre falo aqui, você que não pode vir até mim, me ligue que eu irei até você. Uma boa tarde a todos.